Uau, suave, Mister aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez tô trazendo pro canal mais um vídeo de Factions PE. E eu tô aqui no meu cofre com o Gui. Deixa eu falar aqui, manda salve pro vídeo. Galera, como vocês estão vendo aqui pelo fundo, esse aqui é meu cofre do Gui. Vocês estão achando que meu inventário tá arrumadinho? Olha isso, olha a bagunça, eu comprei muita coisa. É, um salve pra Ana Leite, um salve pro Gui, se inscreve, é verdade. É, deixa eu mostrar pra vocês, galera, eu gastei meu dinheiro todo, eu tava com 400 mil, gastei um na base, gastei 100 mil na base, 100, não, calma, 200 mil em spawner. Deixa eu ver aqui, barra baú, pra vocês verem. Aqui, ó, comprei 4 spawners, comprei a decorações, comprei vários negócios. E aí só acabou sobrando 100 mil pra nós, mas não faz mal porque a gente pega mais e é isso. Galera, eu vim aqui pra mostrar o cofre pra vocês, eu não sei o que que eu vou fazer. Eu vou começar a encantar, é a única coisa que tá fazendo, né, galera. Então vamos aqui, deixa eu pegar um XP ali no, na hub. E eu não vou deixar esses lixos ali. Agora eu vou ficar comendo isso aqui, ó. Cenoura dourada. Barra hub. Comer um aqui. Meio, é só quando tá com fome, né? É, isso aqui faz efeito, é muito bom. Enche a vida na hora. Aí vamos comprar vários potes de XP, porque eu não tenho dó de gastar, né? Eu vou comprar, simples. Vou comprar 10 mil. Não, 15 mil de XP. E eu tô bugado. Aí, pronto. Aqui é pote XP. É pote XP. Aqui. Galera, eu perdi 9. Calma aí. Deixa eu ver. Eu perdi 9 spawners. Perdi 9. 9. Deixa eu ver aqui quantos eu tô, se é pouco. Ah, o inventário vai lotar. Aí, lotou. Lápis lazuli eu vou comprar. Pera aí, deixa eu ver esse lixo aqui fora. Vou comprar bastante. Ai, travei, galera. Ai, travou. Calma aí. Aí, agora deve estar melhor pra vocês. Vai pro lado. Travou, ó. Olha. Eu acho que deve ser o FPS. Aqui, ó. Compra. Olha, tá travando muito, galera. Eu não sei por que, se é o FPS. O FPS, porque tá mais de 30 e uma qualidade muito alta. E não é a textura, galera. Essa textura é a mais leve que eu encontrei. É a mais leve que eu encontrei e é a mais daorinha, assim, que eu encontrei. E, tipo, não tem como ser ela. E, ó, fica assim, ó, travando. Deve ser o FPS. Eu não sei o que é. Olha. Olha isso. Não dá pra isso não, né, galera? Não dá. Não sei nem pra que lado que eu devo ir. Pra cá. Aí. Ai, tá bom. Para de travar. Galera, eu acho que eu vou ter que dar um corte pra baixar o FPS. Galera, eu já volto. Só vou dar um corte aqui no vídeo e eu já volto. Beleza, galera. Voltei aqui, né? O áudio tinha saído falhado agora aqui no comecinho, se vocês repararem, não reparem, o áudio saiu falhado por causa que o microfone tava muito perto, mas agora ele tá um pouquinho longe, e aí eu acho que não vai fazer mal. E tem escrito aqui, tem escrito, que é, que você quer, merda? Tira, merda não, te amo. Te amo só porque meus inscritos, se não fosse eu não te amava não, porque, tá ligado, né, galera? Eu vou encantar e eu acho que o áudio vai sair ruim de novo, porque o microfone tá coisando. Deixa eu vir aqui, barra home.
cofre. Eu vou encantar algumas coisas aqui no que tem no meu barra baú, porque tá tudo desencantado. Desculpa aí pelo começo de vídeo, que a voz saiu ruim. Eu já baixei o FPS, parou até de travar. E deu ruim, meu inventário tá lotado. Eu vou ter que dar um jeito de tirar isso aqui. Calma aí, deixa eu vir aqui. Barra. Saber. É possível que aqui não esteja um baú. É, geralmente não tem. Então eu vou fazer, vou colocar. Fazer aqui um baú. Ah, sério isso? Sério isso? Calma aí, deixa eu ver quantas madeiras eu tenho. Inventário cheio. Deixa eu ver agora. Vê se vai, viu? Um, dois. Pulou pra fora, inventário cheio. Vamos ver o que eu vou jogar aqui pra pegar isso aqui. Vou jogar não. Vou colocar esses dois vidros aqui, galera. Vou pegar aqui. E aí poder tirar esses lixos do inventário. E sumiu de novo. Eu vou ter que pegar. Dar um barra baú. Tô até acostumado com isso. Galera, eu acho que o vídeo não tá sendo muito bom, porque é a primeira vez que eu abaixo os FPS, porque não tava dando, tava travando muito. E isso não é legal. E vai vir o cara me matar aqui. Vocês querem ver? Vocês querem ver? Nossa. Tô lembrando de um negócio aqui. Vocês não sabem. Eu vou descartar todos esses lixos aqui, que eu não vou precisar. Aí, pronto. Eu acho que isso aqui já vai dar pra dar uma arrumada aqui geral. Aí qualquer coisa, se eu precisar de pedra, eu venho aqui e pego essas. Isso aqui vai ficar no barra baú. Guarda isso. Isso aqui. Vou pôr todos esses lixos aqui. Agora eu vou arrumar meu inventário. Deixa eu dar aquela arrumadinha assim. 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 Machadinho aqui. E agora troca de lugar. Bom, aí eu pego, calma, coloco isso aqui, e os blocos é aqui em cima. Blocos é aqui em cima. Aqui, comida é aqui também. Pronto, agora é só pegar e fazer assim, galera. Sim, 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 sim. Aí pronto. Sai daqui, pão. E pronto, viu, galera? Arrumou. Agora vamos lá na base. Que eu vou tentar encantar alguma coisa. Não é nem base, é um cofre. É, aqui, barra cofre. Barra cofre, olha. Falando cada coisa estranha aqui. Agora vamos pegar o barra baú. Barra baú. Aí vamos pegar tudo. Aí, vai dar certinho, ó. Pronto. Aí agora é só começar a encantar. Vamos encantar. Nossa, como eu sou sonso, eu esqueci de jogar o XP. Como eu sou burro. Aí, vamos jogar aqui. Vou jogar tudo, tudo. Olha o Cauê falando ali no chat. Aí, jogou bastante. Deixa eu ver quantos de XP eu vou ficar, senão eu já jogo mais outro pack. E se acabar, eu compro mais. Fica pulando assim, eu quero ver mais rápido. Aí, agora tem mais rápido. Galera, o João voltou, né? É, ele voltou com o lendário. Ele tava com problemas na família. Eu não vou falar nada pra vocês, não. Mas eu só vou falar que ele tava com problema na família. Porque eu não devo falar, não tenho direito e também não posso me intrometer na vida dos outros. Então só posso dizer pra vocês que ele teve um problema na família. E deixa eu falar aqui, tô. Nossa, ainda, Gui. Gui ainda... Nossa, mano, vai vir bastante aqui. Deixa eu esperar aqui. Olha, ficou muito lindo, galera. Eu que fiz esse chão todinho aqui, o chão, as paredes,
árvore, foi o Gui, a Encanta, foi o Gui, ali foi o Gui, aqui foi eu. Eu só fiquei fazendo isso aí, aqueles negócios aqui, eu já tinha comprado, eu comprei tudo, galera, tudo. Aí eu peguei, dei pro Gui, ele foi me ajudando, eu fui fazendo as paredes, o teto, ele foi fazendo os negócios e tal. E aqui que falaram? Ah não, Gui, vem no cofre, não. Não dá pra ficar aceitando não, velho. E também eu tô pegando XP, você vai pegar e vai tomar de mim. Da TPA. João, da TPA, eu acho que ele vai vir pra cá. Chega aqui. Galera, vai ser assim, nós não vai separar não, eu e o Gui. Vai ser assim mesmo. Vai colocar aqui um, misturar um aos itens do outro. Porque a gente é amigo, não vai fazer nada se sumir alguma coisa, porque se sumir foi porque alguém pegou. E os únicos que vai poder pegar vai ser nós. Então, se sumir foi culpa nossa. Aí, deixa eu ver se vem alguma coisa. Nada bom ainda. Oi, tá vindo com 16, ó. Consegui já, galera. Ninja com proteção. Nossa, foi 3 XP. Nossa. Deixa eu pegar mais XP aqui, né, galera? Bom, deixa eu ver aqui se já vai dar. Vai. Galera, é mais fácil vocês ir quebrando assim, de pouquinho em pouquinho. Porque se você apertar igual eu faço porque eu tenho dinheiro e eu posso comprar. É... Aí eu faço isso porque eu tenho dinheiro aqui e dá pra comprar. E aí eu posso pegar, gastar aqui, mas vocês que, tipo, não conseguem comprar porque tá sem money, vocês pegam, vão dando devagarzinho que vai vindo mais. Deixa eu só acabar aqui. Fazer assim que é melhor. Ó o Bruninho. Bruninho. Calma aí, tá pegando, vai. Nossa, deu 17. Chega, vai, tá bom já. Vamos pegar aqui outro peitoral. Vamos ver se a gente tem sorte. Proteção 4. Ó, nos dois, proteção 4. Tô dando sorte, hein. Aí, 16. Nossa, proteção 4, inquebrável. Já tira. Ô, oh, calça não, velho. Quero encantar os peitoral primeiro. Calma aí, é 4 peitoral, tá faltando um. Depois eu vejo aqui. Aí eu vou ver aqui, galera. Ah, filho, não quer vir nada aqui. Deixa eu ver se eu acho meu peitoral. Aqui tá 3. A calça tá 4, viu? Tá faltando peitoral. Deixa eu dar aqui. É, não foi. Deixa eu dar um barra baú pra ver se volta. Barra baú. É, não voltou. Depois é só comprar. É, vamos colocar esse aqui. Proteção 4 de novo. Aí, proteção 4. Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês gostou. Deixa o like, inscreva no canal que não foi inscrito. E falou! Depois que eu tiver encantado tudo, aí eu já vou gravar vídeo e vou mostrar pra vocês. Mas é isso, e falou!